amigo Jean Carlos. Nós vamos fazer uma. Como é que eu falo isso aqui? É perguntas e respostas. Quem errar vai se lascar. Se fudeu. Esse aqui, ó, aqui. A gente vai fazer com pimenta, azeite, farinha, pimenta do reino, colorau, leite condensado. Marshmallow. Opa, café, azeitona, suco de manga, tomate, maionese de atum, maionese de atum, tá? Gente, agora nós vamos... Pronto? Como vai ter que falar, velho? Isso por isso? Não! Não, ela não. Ela não troca, ela vai ficar com isso. Aqui. Ih, dois. Eita. Se fudeu. Leite condensado e café. Esse por esse, qual você quer?
Tá, esse. Não, é sim ou não? Não, o outro não acabou de ver. É sim ou não? Esse por esse? Se der certo, você vai lá. Troca. Troca, troca, Letícia. Gente, ele trocou o leite condensado dele pelo café. Então vamos lá. Não. Tirar a venda dele. Não, você já falou assim. Agora você vai. Agora, gente, é vender aqui pra café. Eu vou ser boazinha, vou dar bem ralinho a ele aqui, ó. Tá pra comer uma pizza também, normal. Tá, cara. Pegar água pra ele. Ô, pegar! Vamos lá, senta aqui, agora é minha vez. É a tua vez, agora é minha vez, gente. Bom. Ai, gente, que ele dessa vez não. Não judie da minha pessoa. Ai. Vamos lá. Não muito alto. Ó, tá. Vamos lá. Vamos. Vamos começar. Eu tenho que dar pra tu, né? Pode dar pra tu. Vamos lá. Fica tua roleta. Troco não, troco não. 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 Ok. Azeite! Ai, gente, azeite é mais ou menos, né? Azeite. Tá muito bom. Azeite mais ou menos. Então vamos lá, tomar colher de. Não, tá muito cheio. Bebe. Colher de azeite. É, azeite é de boa. Aham, tomei o azeite. Agora quero água. Eu também quero água. Pega dois copos com água. Gente, fui pegar água porque senão nós não conseguimos engolir, né? Eita! Que nojo! O que é que eu vou dar a ele, gente? Agora acabou tudo, pimenta e suco de manga. Ele não gosta de suco de manga. Você troca esse por esse? Troca. Troca? Troca. Esse por esse, então tá. Gente, ele vai tomar pimenta. Cê... Não. Hã? Não. Troca não? Ok. Esse continua sendo dele. Vamos lá, nesse aqui. Gente, tem duas... aqui, ó. Você troca esse por esse? Esse por esse? Esse é seu? Esse aqui? Ele quer esse aqui. Esse aqui é de boa. Rapaz, esse é de boa, gente. Esse aqui é de boa demais. Mostra ali. Aqui, ó. Aqui. Vai dar pica com o meu. Sei não, eu vou trocar outro. Olha aí, agora ele me lasca, né? Ah, muito bem. Ai, ainda tem pimenta do reino. Ai. Tem umas coisinhas boas aqui, né? Tem farinha. Ai, gente, que será que esse menino vai me deixar? Me deu ovo cru. Que eu vou meter até quase vou pôr as tripas pra fora. Tô batendo. Sim! Troca ou não? Esse por esse? Troco não. Não? Não. Ave Maria, leite condensado, gente. Apesar que eu não posso. Dá um pouquinho de. Não com a colher aí, Bia. Por favor, né, gente? Gente, ele me deu leite condensado. Vou pegar outra colher porque essa tá suja de azeite. Uma colherzinha de leite condensado aqui. Muito bom. Vamos lá pro jogo. Ah.
Nós estamos aqui brincando, gente. Eu já vomitei por causa do ovo cru. Nós já tomamos café, nós já fez um tanto de coisa. Agora vai ser a vez dele, é sua vez agora, de tomar pimenta. A pimenta. Então vamos fazer outro. Amarra o pano, cadê o pano? Tá aí. Amarrar o pano. Ave Maria, gente, ele vai me pôr. Nossa senhora, vai estourar meus olhos. Ave Maria, ave Cruz. Ai, ai, ai. Tu prepara, viu? Tá. Pronto, cara. Esse não. Esse aqui não troca. Esse aqui sim. É esse. Ok. Ah, não! Gente, eu já comi pimenta duas vezes. Eu já comi pimenta do reino. E já comi essa. E vou comer essa pimenta agora. Ai, meu Deus. Vou pegar outra colher. Ai, foi pegar uma colher, gente. Gente, eu já comi ovo. Esse vídeo tem que dar bastante like, gente. Porque eu já comi ovo cru, já vomitei. Ave Maria, que tamanho de colher que ele trouxe. Começou uma metade, né, gente? Porque era uma colher pequena. Olha aí, gente, o tanto. Não, gente, esse aqui é uma quantidade razoável. Olha aqui, o tanto. Ai, gente, tá. Ave Maria! Espero que vocês gostem desse vídeo. Eu e Jean Carlos estamos finalizando o vídeo por aqui. Um beijo pra vocês e deixe bastante like, tá, gente? Bastante like, porque eu tomei ovo pro hoje. Se despede do pessoal. Tá pronto, pessoal. Vou tomar beijo. Prato. Muito like. Se inscreve aqui no canal.